bom, a descontração tá total aqui na Faxel. O pessoal tá alegre, feliz da vida, porque eles estão vendendo aparelho celular. Aliás, não só aparelho celular, pager também, né, Marcos? Aqui a gente vende tudo ligado à comunicação. Pager, aparelhos, linhas, telefone da linha digital, analógica. É ou não é, Fernanda? É, Fernanda. Toda vende linha. Tudo. E o precinho, como é que tá? Muito bom. Muito bom. Vamos confirmar isso já? Vamos confirmar. O precinho tá maravilhoso. Então vem cá. Vamos mostrar o Ultra-Ataque. Ultra-Ataque não. Vamos começar aqui com o Nokia. Vai, o Nokia que tá sendo procuradíssimo, que é o Digital 2160. 2160 por 519, não é, Fernando? É isso aí. Tá vendo? 519 reais, tá certo. Agora, Ultra-Ataque. Vamos passar o preço do Ultra-Ataque, também tá vendendo bastante. É o modelo 750? Esse é com o Vibracal por 555, não é, Fernando? É isso aí. É isso aí, Fernando. Agora, o Ultra-Ataque 6000. Vamos dar um exemplo de preço também. Esse Ultra-Ataque 6000. Esse é a equipe original por 465, não é, Fernando? É isso aí. Ah, mas eles estão demais hoje, viu? Você, o Rodolfo essa ET. Alegria. O Rodolfo fala, e eu ET. Só confirmo. Ai, o Rodolfo ET é ótimo, gente. É ótimo, porque eles estão confirmando, eles têm preço bom. Então, falta você vir e comprar. Se você não tem dinheiro agora, você pode dar um chequinho pra frente, né, Fernando? É Fernando. Aí. Então, tá bom. Vem aqui, fala com o Marcos, fala com o Fernando, né, Fernando? É isso aí. Que eles estão te esperando com maior alegria e descontração aqui com preço bom, que é importante. Exatamente. De segunda a sexta, das 9 às 7, sábado das 9 às 6, domingo das 10 às 5, certo, Marcos? Certo. Avenida Moema 170, telefone, Fernando? 573-8585. Rua Oscar Freire 1568, telefone, Marcos? É 3068-9966. E Rua Serra do Japi 1286, no Tatuapé, o telefone, os dois juntinhos? 6191-2585. Ai, que lindo. É isso certo, aí. Fernando. Paxel.